Fala galera, beleza? Ó, vamos ter novidade para vocês. A Casa Cecília de 3 dormitórios está passando por uma reforma geral aqui, ó. Então vai ter a parte dela aí toda decorada. Para quem quer conhecer o empreendimento do Vila Flora aqui de Americana, é o momento, tá? A casa de 3 dormitórios a partir de R$267.000. 3 dormitórios com suíte, mais lavabo, mais quintal. Essa aqui é a casa Júnior, de 55 metros quadrados, que também está em promoção, mas daí vocês teriam que vir aqui para estar conhecendo esse empreendimento aqui, que é um imóvel bem top. Para você que está procurando um imóvel aqui na região de Americana, a gente tem para oferecer para vocês, ó. Casa Júnior, Casa Marina, Casa Beatriz e a Casa Cecília, de 3 dormitórios. Beleza? Corre pra cá, Avenida da Agricultura, 1300. Essa aqui que eu vou entrar agora é a Casa Beatriz, uma casa térrea de 2 dormitórios, 44 metros quadrados, mais 32 metros de quintal. Olha que casa top. E aí, se vocês quiserem saber um pouco mais, fazer uma simulação, conhecer como funciona Minha Casa Minha Vida, o momento é hoje, o momento é agora. Ano de 2023 começou e vocês têm tudo para sair do aluguel, beleza? Vem conhecer aqui, Avenida da Agricultura, 1300, ao lado do Açaí, em frente ao Shopping Tivoli, Americana. Bora!